o nome do senhor, Zezé? José Pereira de Alcântara. Como é que o pessoal lhe conhece aqui? Zé Lelé. Seu Zé Lelé. É. Seu Zé, me diga uma coisa, faz quanto tempo que o senhor reza? Rapaz, eu desde na idade de uns 25 anos, mais ou menos. Como foi que o senhor se descobriu assim, rezador? Vem de família? Como foi? Me diga. Minha avó rezava, assim, de olhado, essas coisas. Aí eu fui aprendendo com ela, perguntando a ela como é que ela dizia, e eu fui pegando aquilo ali e fui aprendendo por ali, né? Agora, muitas outras coisas que eu aprendi pelo aquele livrinho, né, de reza, de catecismo, esses negócios assim. Entendi. É. O senhor, no caso, é um rezador católico, no caso. Eu sou católico, graças a Deus. É que a gente não tem isso, não. A gente tem rezador que é de um bando, rezador, a gente justamente. Todo mundo. Só crente é que não reza, né? Crente não reza. Pois é. E aí, como foi? O senhor lembra, assim, a primeira vez que o senhor rezou em alguém? Como foi? Olha, eu me lembro que a primeira reza que eu rezei foi num pé que foi arrancado, desmitido, a junta, né? Trouxido o pé, aí, que reza com as pedinhas, né? Pega três pedinhas assim. E vai rezando aquela junta ali, que a junta, às vezes troça o pé, aí fica o tornozelo inchado, né? Aí por aquilo ali, rezei. Aí rezei outra vez. Aí o rapaz disse, eu tô bom, já sarei. Então eu achei que deu certo, né? Deu certo. Deu certo. Daqui pra frente... Daqui pra frente, aí continuei, né? Aí todo mundo achou que tava dando certo, e deu mesmo, né? Quando chega muito, às vezes, com a mulher arrancada, a mãozão inchada. Chega, Zé, reza aqui, minha mão arranquei, tô com o braço, o pé... Não. É, graças a Deus. Dá certo, né? Graças a Deus. Mas a fé é de Deus, não é? Eu não sei de nada, não. Só Deus é quem... Deus que dá orientação e... Deus é quem sabe de tudo, né? O senhor geralmente tem a reza decorada ou vem a intuição, assim, na hora? Tem decorado. Tem na cabeça, né? Entendi. É, tem algum santo que o senhor reza também? É o santo que mais eu adoro, Nossa Senhora Aparecida. Nossa Senhora Aparecida, né? Eu tenho uma devoção grande por ela. Todos eu tenho, mas ela é a minha preferida. Muita gente não tem fé, né? Muita gente não tem fé, exatamente. Tem fé, às vezes, muita gente diz, ah, que nada, aqui tem que ser, é o médico que vai resolver isso aqui. Que reza, vale nada. Tem muitos aqui mesmo, tem um vizinho mesmo que não acredita em reza, não acredita nem em Deus, né? Eu acho isso muito horrível, né? É muita coisa que médico não consegue resolver. Não consegue, exatamente, consegue com certeza. Porque sem Deus nós não somos ninguém. Se nós não tiver a força de Deus, nós não tem nada, né? É, qual os tipos de reza que o senhor reza? Eu rezo de desmentidura, sol sereno na cabeça, daquela que sai as burbuinhas na cabeça com o frasco cheio d'água, né? Mal desse, como eu lhe disse, da vermelha, né? Olhado, né? Essas rezinhas assim, né? Entendi. Ventosidade, que dá nas apacas, que a gente bate com a mão assim, a mão fechada nas costas, né? Espinhela também? É. Espinhela? Espinhela. Espinhela que a gente pega a toalha, medo aqui. Aí traça aqui no coisa e vai rezando aqui e levanta três vezes a pessoa. E é assim a vida, né? Quais são os sintomas de espinhela caída? Ah, você sente muita dor nas costas, dói a boca do estômago, né? Aquela fraqueza que você sente nos braços, não tem ânimo nos braços para você pegar uma coisa, você ter aquela força para levantar, você não sente. Tudo que você fizer vai lhe doer isso aqui. Isso aqui, nós temos no jeito de uma coitezinha, essa parte aqui por dentro, né? Que ela pega em cima do fígado. Se ela, quando ela emborca, aquela espinhela está caída, ela emborca para dentro, fecha aquela coitezinha, ela cola em cima do fígado. Se ela pega em cima do fígado, ela cozinha aquele lugar em cima do fígado. Ali de cima do fígado vai gerar tudo que for doença braba. Se não rezar para ela voltar para o lugar, aí ela vai se acumulando. E querendo infecção e que aquele negócio, o fígado vai amarelando, né? E por ali o cabo se acaba. Pois é. Tem uns tipos de coisa, rapaz, que é complicado, né? Eu acho incrível isso, seu Zé. É uma ciência que a pessoa aprende, vem dos ancestrais. Que aprenda a... E assim, o senhor explicando, o senhor... e é desse jeito que funciona. Muita gente pode não acreditar, mas isso é o que o senhor acabou de falar, é uma ciência. Ah, entendeu? O senhor leva um corte em qualquer lugar, está se esgotando de sangue. Quem souber rezar, chega ali e reza, o sangue parou na hora. Ele pode estar escorrendo. Você vê aquela veia, vai criando aquele caracol e o sangue vai parando, até que não pinga mais nenhum pingo de sangue, né?
Dá tempo se eu chegar lá no médico para ele costurar aquilo ali, dá tempo eu chegar lá e não botar sangue mais, né? Uhum. Ele só vai costurar, porque às vezes um corte grande tem que dar ponto, né? E aqui nós não damos ponto de nada, né? Só se for para agulha na roupa, né? Porque o contrário não tem como, né? Para costurar um braço, uma perna, um couro, não tem como, né? O senhor reza também, porque geralmente na maioria das pessoas que criam animais, né? Gado, carneiro, cabra, assim na zona rural, sempre aparece um animal com um ferimento, né? É verdade. E aí dá a bicheira. É verdade. O senhor também reza da bicheira? Reza para cair os bichos. Se tiver bicheira para cair aqueles bichos, cai todinho. Aqui quer dizer que na região aqui do senhor todinho, o senhor também reza? Tá, o pasto acolá tem um bicho. Ali tem uma vaca com uma bicheira naquele pasto. Aí eu, o outro aqui que sabe rezar, tem um ali também, acha que é bom para rezar também, chama-se Zelito. Onde é a pasta dessa vaca? Tal ponto assim. Reza e pode ir lá com 3-4 dias que não tem mais nenhum bicho. Reza no rastro. Reza no rastro, já caiu todo. E aí caiu. Cai todinho, aqueles bichos vai caindo de um puno até que a limpa todinho. E nem mosca não senta mais para pôr mais bicho ali, varicheira, nem nada, né? Eu já tinha visto, assim, que eu também sou do interior. Eu sei. Sou de Alagoas, sou do interior. Uhum. E eu vi a minha avó fazer, por isso que eu fiz essa pergunta. Ela é lá do Mano Walter? Da terra do Mano Walter. Eu sou da terra do Mano Walter. Mas assim, e aí eu vi a minha avó também rezar. Eu sei como é que é. A gente tinha criação e tudo, e ela também rezava, fazia os partos e tudo. Com certeza. A gente faz também esse tipo de coisa. A gente pega a pedra aqui, ó. Essa pedra que tá aqui, né? Aí vira o contrário, de cima para baixo. Ó, a parte de baixo para cima, a de cima para baixo. Pronto. E essa é a reza de bicho. Da manhã em diante pode ir atrás. Quando chega lá, já não tem mais nenhum. Uhum. Só tá a bicheira vermelha, o bicho já caiu tudo. Ali a mosca não vai sentar mais, não vai criar mais varejeira, não cria mais nada. Aí aquela carne vai chegando até quando sarou. Seu Zé tá falando aqui, no caso, aquelas bicheiras que dá nos animais, que fica vermelho, né, com bicho e tal. Então essa é a reza de bicheira, essa que ele acabou de fazer. E aí ele faz essa reza no outro dia. No ser humano, você poderia não se curar com a reza. Verdade. Mas no animal, se cura com a reza. Se cura com a reza, tudo por tudo. Né? O ser humano, ele tem um livre-arbítrio de dizer assim, não, eu não tenho fé, eu não acredito na reza de fulano de tal. Com certeza. Mas o animal não, o animal ele cura. Ele agradece, tudo que você está fazendo por ele, ele está agradecendo ali. Ele não é que nem o ser humano, não. Tudo que a gente fizer, ele está agradecendo. Que ele não tem aquele. Ele não fala, mas ele tem um entendimento, né? De quem está fazendo aquele benefício, né? Para ele ali. Essa parte aí me emocionou bastante, porque eu vivenciei isso aí. Eu chego até a me emocionar, porque é como se eu estivesse vendo minha avó, né? Ver ela fazer isso aí. Agora, você já estava falando uma coisa: que para essa cura do animal, qualquer que seja que ele cura, o animal tem que estar solto, né? Tem que estar solto. Ou que seja a vaca, ou que seja o cavalo, ou que seja o jegue, o burro, qualquer coisa. Se ele tiver com a bicheira, não amarre ele no tronco para rezar que não caia um bicho. Tem que deixar ele livre andando. Pode rezar com ele solto. Ele andar, é que ele vai andando e o bicho vai caindo. Ele mudando os passos, é que os bichos vão caindo, até que cai até o derradeiro. Né? Uhum. Mas se amarrar, amarrado só cura bode e carneiro, porque cura com remédio, bota o remédio. Ali não foi a reza, foi o remédio que matou, né? Uhum. É só o que resolve amarrado, mas outro bicho, animal, gado, essas coisas, resolve. Não adianta amarrar que não cai nenhum. Uhum. Agora solte ele, que ele vai andando e os bichos vão caindo. Cada passo que ele dá, vai caindo um bocado. Não é um só não, é de magota, ele vai caindo de magota, até que ela limpa aquela bicheira. Quando for no lugar que ele deita, naquele lugar, fica aquele monte no chão. Uhum. E ele cai vivo no chão, não é morto não que ele cai não, ele cai todo vivo. Ele vai caindo, os bichos vão caindo tudo vivo, ele não cai morto assim, duro não.
ele fica se enrolando no chão, caindo vivo, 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 até quando limpa todinho. Cai tudo vivo. Não cai um morto, não, é tudo vivo. Aí, nós que moramos aqui nesses interiores, né, nas roças por aqui, a gente tem que aprender de tudo, né? E a única salvação para a gente é a gente mesmo, no interior é a gente mesmo, porque não tem como, não tem um veterinário, não tem nada para resolver o problema. Então a gente tem que se dispor e fazer, né? Pedir sorte a Deus e enfrentar, né? Que a gente faz muito parte de não poder dar cria, a gente ajudar até que consegue, né? E escapa e vai ter produção de novo, né? É, na roça, rapaz, o negócio é sério. O menino, ele sabe o negócio de roça, como é que é, não é fácil não, viu? Não é não. Negócio de roça. O cabra disse, ah, mas na fazenda é bom. É bom, justamente, a fazenda é bom. Mas vamos ver o trabalho que a fazendinha vai dar, né? Naquelas épocas de parição, essas coisas, que tem aquela fitosa que dá no gado tudo, que afeta, o negócio não é brincadeira não. No bode também afeta muito aquilo ali, tempo de chuva, que moia. Quando chove muito assim, a gente nem prende os bichos não, deixa dormir tudo fora lá. Que é por modo não apodrecer o casco na moiação do esterco. É porque aí estando moiado e estamos pisando ali, amolece o casco todinho e começa a apodrecer o pé do casco. Para tudo, rapaz, a gente tem que pensar o que é que vai fazer. Pois é, seu Zé. Eu concluí que eu estava falando, que o senhor estava me explicando. O senhor explicou da sua forma a espinhela caída, como é? O senhor explicou os sintomas. E eu queria... Dói as costas. Aí você sente doer os peitos aqui. Os peitos que vem do isso aqui, que ela fica bem aqui nessa funda aqui, né? Os braços, você não tem ânimo para estar pegando um peso, não tem sustância, não tem coragem. Você não pode estar afirmado, você tem que estar mais encovocado para frente, né? Porque isso aqui dói muito. Você está inteiriço assim, você não aguenta. Você tem que ficar meio encovocado para frente, né? Você não vai aguentar. Tá? Só depois que levanta, que reza, que levanta, aí não, você pode, né? E pelo pouco que eu entendi, explicar aqui para alguns, a espinhela caída, em outras palavras, é simplesmente o chakra desalinhado. Então esse trabalho que seu Zé faz é simplesmente um alinhamento do chakra. Se eu não me engano, não é isso? É um alinhamento do chakra. Então, para quem não vai entender o que é espinhela caída, sabe o que é um alinhamento do chakra, pronto. Então, olha, uma coisa. Na hora que você rezou na espinhela, aí você não pode pegar uma chave e abrir a porta. Se você abrir ela, ela volta de novo. Comer doce, você não pode comer doce naquele dia. Você pegar aqui um peso aqui, para levantar aqui, para passar da cabeça, se você levantar, ela já emborcou de novo. Só depois de 3 dias que você pode fazer isso. Pega uma coisa para pôr na cabeça, nas costas, que levanta o braço para cima, né? Você tem que andar com os braços para baixo durante 3 dias ali. E a chave não abrir a porta. Se você pegar uma chave para abrir a porta, ela volta de novo. E essa é a ciência do seu Zé, essa é a explicação do seu Zé. Então, para aqueles que precisam ver para crer, aquelas pessoas que não acreditam em nada, aquelas pessoas que são céticas e podem até não acreditar nesse tipo de explicação, se tiver com esse sintoma de espinhela caída, chegar aqui com esse sintoma e um pouquinho só de fé, eu quero ver se seu Zé não resolve. Porque sem fé também não resolve. Sem fé não resolve nada. Se não tem fé, para todo mundo você tem que ter fé. Que eu nunca fiz e nem é certo. Nenhum rezador. Eu sou mandado rezar em qualquer um problema. Aí quando terminar de rezar, perguntar, quanto foi? Foi tanto. Não se usa isso não. A palavra de Deus não é vendida. Deus não vendeu a palavra dele. E esse que vai lhe rezar, ele cobra, quanto é? É tanto. Ele não está rezando aquilo para Deus, não. Ele está rezando para arrumar para ele. Mas não se cobra uma reza. Deus não deixou para se cobrar uma reza. Pode você prestar atenção que Deus não deixou isso. Jesus veio aqui, curou cega tudo. Não veio ganhar, nada, não veio ganhar dinheiro. Andando a pé, descalço. Não veio ganhar dinheiro, não veio ganhar dinheiro. É. Agora, se não, eu tenho... Quanto é tanto? Não. Isso aí, não se cria isso, não. Foi um prazer vir aqui. O prazer é todo meu. Entrevistar o senhor, a gente... Prazer é todo meu e qualquer hora que aparecer por aí e quiser dar uma passadinha em casa, com a minha tá aberta, a casa tá às ordens. Tá certo, viu? E passo mesmo. Se eu passar aqui na BR... Pode passar, a casa tá sorte, viu? Tá certo. Pode mostrar pra todo mundo, hein? É que é um rei que eu encontrei lá no sertão perdido dentro do cercado de Parma. O homem de Deus. O homem de Deus e rezou em mim agora, e eu, tá vendo? Agradeço, senhor, e pra mim, eu sempre digo, é uma oportunidade que eu tenho de vir aqui
o senhor receber a gente e essa oportunidade desse aprendizado, que é o que a gente mais leva daqui, o que a gente vem acabou de aprender com o senhor. Justamente. E a gente sai daqui um ser humano melhor do que quando a gente chegou, só com esse aprendizado aqui que a gente teve do senhor. E eu agradeço a vocês a aparecer assim, que é. A gente pelo menos fica aparecendo.